Olá, amadinhos! Tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa? Eu, professora Márcia Ramos Martins e... Claro, pura Morena Domingues! Gente, olha só, não tem como, né, iniciar uma aula e deixar a alegria aí não imperar, porque a Madinha chegou chegando! Tudo isso para dizer para você que nós temos mais uma aula da melhor disciplina do mundo, que é o quê? Língua portuguesa. Vamos à temática da nossa aula, amados. Qual é o conteúdo de hoje, amadinha? Produção textual. Vamos falar da tipologia textual. E aí o aluno agora fique preparado, por quê? Porque nós vamos aí falar dos tipos textuais. Olha só, vamos ter aí como tipo textual número 1, a descrição, 2, narração, 3, dissertação, 4, injunção e 5, exposição. Essa aula é 6.1. Vamos conhecer a habilidade da aula. Identificar e fazer uso dos elementos composicionais de diferentes textos, elementos da textualidade, recursos argumentativos, progressão, articulação, não contradição e continuidade, e dentre outros. Muito bem. Então, já iniciando, o aluno tem tempo aí de preparar, né, todo o seu material. Fique à vontade. Você aí, é claro que é o nosso melhor momento, é este aqui em que nós vamos estar trocando informação com você, beleza? Árvore do conhecimento, né? Vamos aí adiante, porque agora nós vamos iniciar com o texto, trazendo aí, né, um recorte, o capítulo 3, um trechinho do capítulo 3, intitulado A Bandeira, né, de José de Alencar. Então, vamos aí na voz da Amadinha. Um grupo de cavaleiros composto por 15 pessoas voltava do Rio de Janeiro, costeando a margem direita do Paraíba. Naquele tempo, dava-se o nome de bandeiras a essas caravanas de aventureiros que se entranhavam pelos sertões do Brasil à busca do ouro, de brilhantes, de esmeraldas, ou da descoberta de rios e terras ainda desconhecidas. A que nesse momento custeava a margem do Paraíba era da mesma natureza. Voltava do Rio de Janeiro, onde fora vender os produtos de sua expedição pelos terrenos auríferos. Um dos cavaleiros, um moço de 28 anos, chamado Álvaro de Sá, vai à frente do grupo e os incita a prosseguir mais rapidamente. Faltavam apenas 4 léguas para que chegasse à cesmaria de Dom Antônio Loredano. Com seu sotaque italiano impertinente, pôs-se a zombar do moço. Guarani, de José de Alencar. Ok, agora o um momento sobre o autor. Vamos aí conhecer um pouquinho mais desse grande autor, em que nós já vamos falar aqui o quê? Que José de Alencar, né? E olha só, o ano aí de 1929 a 1877. Então, José de Alencar foi, na verdade, atenção aí, olha só as habilidades desse homem. José de Alencar foi romancista, ele foi dramaturgo, ele foi jornalista, advogado e político brasileiro. Olha quantas funções José de Alencar aí teve, né? E José de Alencar também foi, olha só, um dos maiores representantes da corrente literária indianista. Olha a característica forte aí. E também o principal romancista brasileiro da fase romântica, ok? Entre os seus romances, temos aí dois que se destacam, que são Iracema e Senhora. Seu romance, O Guarani, olha aí, ele foi publicado em forma de folhetim no Diário do Rio de Janeiro. Alcançou enorme sucesso e serviu de inspiração ao músico Carlos Gomes, que compôs a ópera O Guarani.
José de Alencar foi escolhido por Machado de Assis para patrono da cadeira número 23 da Academia Brasileira de Letras. Ok? Então, aqui, aluno, você já tem esta informação e você, claro, que vai estar já mais próximo com este autor a partir de então, depois de conhecer, né, aí sobre a vida de tão renomado autor aí brasileiro. Beleza? Vamos juntos agora, sim, vamos iniciar a nossa aula sobre tipologia textual. E esta aula vai te deixar aí com uma informação em que vai te dar condições de produzir, tá, as atividades lá do nosso projeto Trabalhando Gênero, para você construir aí o seu portfólio, tá? Então, acompanha, presta atenção. Vamos estar aqui falando sobre os tipos de texto, né? Como se constrói cada tipo de texto, as características, né? Qual é a diferença de um para o outro, tá? Então, tudo isso para te ajudar a você produzir o seu gênero textual. Lembrando que nós vamos ter uma aula específica, então tenha calma, mas eu já vou dizer aqui que nada de confundir gênero textual com tipo textual, tá? Então, gênero textual é uma coisa e tipologia textual é outra. Então, nós vamos aqui agora falar sobre o tipo de texto. Esse texto vai para qual gênero, né? É sobre isso que nós vamos fazer agora. Então, se eu tenho uma receita, qual é o tipo de texto que vai no gênero receita? Então, esta aula vai deixar para você agora toda bem detalhada como construir essa tipologia, tá bom? Então, vamos lá, vamos iniciar e fique de olho. Vamos juntos aí na tela agora. O que é tipologia textual, Márcia? Ou, se o aluno perguntar, o que é tipo de texto? Entende-se uma espécie de construção teórica definida pela natureza linguística de sua composição. Ou seja, os aspectos lexicais, morfológico e sintático, os tempos verbais, as relações lógicas, o estilo. Isso quer dizer o seguinte: a depender de como o texto se organiza, informacionalmente e linguisticamente, ele pode ser do tipo X ou do tipo Y. Muito bem. Então, vamos, Márcia, destacar para o nosso aluno, tá? Direitinho. Falando da construção teórica, né? Vamos falar aqui dessa questão aí, dessa natureza linguística, desse tipo de texto. Como é que a gente vai entender essa diferença? Que cada tipo, na sua composição, ele tem aí especificamente o quê? Se eu tenho um texto em que ele traz uma característica A, o outro tipo vai trazer A e B. Porém, nesse outro texto, ele pode ter um tipo relevante. Mas o que nós estamos iniciando a conceituar aqui para você é que o tipo textual, ele tem essa especificidade na construção, né, Márcia? Tanto na parte lexical, tanto na sua parte gramatical, aí nós vamos destacar isso para você no grupo, ou na tela. Como é que faz aí essa construção do texto? Então, veja lá, que na sua composição, nós temos aí aspectos lexicais, nós temos também aspectos morfológicos e sintáticos. Dentro desse sintático, nós temos os tipos, né, aí, que ele se constrói com diferentes tempos verbais, e aí é a especificidade do tipo, e também as relações lógicas e o estilo, tá? Cada um tem aí o seu estilo, beleza? Então, muito bem. Nós vamos ver agora esses tipos e aí vamos detalhar, conceituar um a um. Vamos juntos? Vamos lá, então. De olho na tela e olha só. Tipos de texto. Beleza. O primeiro tipo, argumentativo. Temos aí o narrativo, descritivo, dialogal, expositivo e instrucional ou injuntivo. Então, assim, agora, com os tipos textuais aqui para você. Bacana aí essa tela, tá? Não esqueçam mais.
Quantos tipos de texto nós temos aí trabalhando na língua portuguesa? Quantos tipos de texto a gente consegue produzir, né, dentro aí do uso da língua, dentro do nosso dia a dia? Então, nós temos os mais comuns, 5, né? Mas usamos também mais um. Esse, sim, é muito utilizado. E já nós vamos falar sobre esse especificamente, tá? E agora, vamos aqui trazer para você que o tipo textual argumentativo, tá? Percebam que na nomenclatura já traz, se é um tipo argumentativo, é claro que na sua construção vai ter argumentos, né? E aí, nós vamos ver esses argumentos, eles são construídos para defender, né? Defender o seu ponto de vista, defender a sua ideia, e esse ponto de vista pode ser positivo, pode ser negativo, só que você tem que argumentar baseado em algo, baseado em uma teoria, em um teórico, uma estatística, para quê? Para te dar veracidade, para convencer o leitor. Esse tipo de texto tem essa função, tá bom? E a narração? Vamos juntos, acompanha aí na tela. Então, nós temos aí o nosso texto agora, descrição. Vamos iniciar pela descrição, por esse tipo bem bacana, bem tranquilo, você vai conseguir acompanhar e jamais vai esquecer desse tipo de texto. Então, a descrição, vamos aí fazer análise já, partindo aí dessa imagem. Quem vocês acham que é essa imagem aí? Representa quem, hein? Ah, vocês estão com dúvida, tá difícil de reconhecer, é isso mesmo? Ah, claro, com certeza, né, gente? É a professora de vocês, é a professora Márcia. Vamos lá, vamos fazer um exercício, Márcia, com eles? Na prática aqui, pessoalmente. Olha só, vocês estão vendo a imagem aí da Márcia na tela, cabelo presos, né? Aí eu tenho, ela está com um livro de capa vermelha, a roupa, a vestimenta dela, amados, amarela, e uma mochila toda estilosa. A Márcia usa óculos. Pelo semblante, ela está concentrada. Amadinho, o que, que eu estou fazendo? Eu estou descrevendo uma pessoa. Aí você olha para mim aqui. A Pura vai fazer a descrição da pessoa aqui. Pode falar, Pura. Vamos lá, então. Olha só. Amadinha, muito bem na sua sala, né? Você aí olha pode só. Me ajudar, tá? Ó, Márcia, cabelos soltos. Lá estava preso. Aqui solto. De óculos, brinco, acessórios, colares, né? Calça rasgada, blusa, vamos um pouco branca e um sobretudo com listra. Viu só? E um plataforma, né? É, e um plataforma. Aqui, ó, para a pessoa crescer mais um pouquinho. Viu só? Então, a descrição serve para descrever, caracterizar, pode ser um objeto, pessoa. Belezinha? De olho na tela. Vamos lá então, olha só. O que, que é um texto descritivo? Um texto descritivo, ele se diz descritivo quando tem por base um objeto, como já foi dito, também quando tem por base uma coisa ou aí uma pessoa, que foi o exemplo que nós usamos agora com você. O texto descritivo, ele faz o quê? Ele detalha, tá, aluno? Esse aí é uma das características desse tipo de texto. Então, ele detalha, né? Ele detalha o quê? Pode ser aí, nesse caso, físico. Ele pode também detalhar essa questão moral? Pode, né? Pode, ele emocional. Pode detalhar questões emocionais? Sim. E também pode detalhar questões aí espirituais. Aí lembrando que nós temos essa parte voltada para a pessoa, né? Tá. Note-se que a intenção, olha só, é realmente descrever, tá? Por isso vem a nomenclatura descritivo, tá bom? E assim nós vamos avançar agora. Vamos a um exemplo em que nós temos aqui já a construção, né, a partir do texto descritivo.
Diante dela e todo a contemplá-la está um guerreiro estranho. Se é guerreiro e não algum mau espírito da floresta, tem nas faces o branco das areias que bordam o mar, nos olhos o azul triste das águas profundas, ignota as armas e tecidos ignotos cobrem-lhe o corpo. Então você pode observar aqui as características, os detalhes, né, que vai descrevendo um objeto, um ser. Vamos lá. Eu tenho um guerreiro estranho. Aqui já está falando da questão dela, da parte já em que ele se encontra, né? Em que estado ele está. Está estranho. Então, provavelmente a leitura, né, que ele fez ali que não estava legal, tá? E aí a gente também vê o que mais? Um mau espírito. Aí, faces brancos das areias, o branco das areias. Olhos, o azul triste. Das águas profundas. Então, das águas profundas. Ok? Então, aqui você já dá para perceber as características presentes nesse fragmento de Iracema de José de Alencar. Aqui, a autodescrição. Como assim, amadinha? Meus cabelos eram muito bonitos. Do negro quente, acastanhado nos reflexos. Caíam pelos meus ombros em cachos gordos, com ritmos pesados de molas de espiral. Mário de Andrade. Então, você pode... Por que que fala que é autodescrição? Porque é a pessoa se descrevendo, tá bom? Porque é auto-escrever, tá bom? E você consegue perceber pela presença, né? Dos pronomes usados na primeira pessoa, tá bom? Meus cabelos, né? Aí vai dizendo assim, questão muito bonito, negro quente, olha a questão da sinestesia, né? É, acastanhado nos reflexos, meus ombros em cachos gordos, ritmos pesados de mola em espiral, de espiral. Belezinha? Vamos ver agora. Saindo da descrição, vai chegando o quê? A narração. O que que diz a narração? Vamos lá. Então, narração. Você se já fez uma pergunta aí, o que é narrar? É claro que o nosso aluno já consegue, sabe, né? Que narrar é contar um fato. Esse fato pode ser verídico ou fictício. Muito bem, pode ser uma história real ou não, né? Então tá. Vamos conceituar. Então, narração é quando o texto ele está centrado no fato, no acontecimento. Disse que se trata, então, de uma narração, ok? Muito bem. Então, a palavra derivada do verbo narrar é narração. E narração nada mais é do que o ato de contar alguma coisa, ok? Simples desse jeito. Beleza. Então, esse tipo de texto, olha só, ele já vem com outras características. Então, aluno, preste atenção. A descrição, veja lá, ela descreveu, né, o físico, o espiritual, o emocional. Muito bem. Aqui, esse tipo de texto, olha a característica. Ele tem elementos construtivos da narração, tá? Então, este tipo, para ser construído, ele precisa ter narrador, tá? E aí, falando de narrador, é aquele narrador que participa, aquele narrador que observa, né? Nós vamos ter aí o narrador onisciente, o narrador personagem, tá? Nós vamos ter aí, em relação a elementos, esse tipo de texto também apresenta personagens. Aí nós vamos ter personagens principais, vamos ter o protagonista, antagonista, tá? Também como outro elemento da narração, o enredo. Outro elemento, o tempo. Esse tempo, ele pode ser marcado dentro dessa narrativa, o tempo cronológico, né? O tempo psicológico, como esses personagens se apresentam dentro desse enredo, dentro dessa história, né? São personagens aí...
violentos, amorosos, tristes, alegres, entendeu? Então, esse tipo aí elemento traz essa característica. E o ambiente. O ambiente nada mais é onde acontece esse enredo, né? O espaço aí, tá bom? O local. Beleza? Então, características do tipo narrativo. Vamos ao exemplo. Muitos anos mais tarde, Ana Terra acostumava sentar-se na frente de sua casa para pensar no passado. E no seu pensamento, como que ouvia o vento de outros tempos e sentia o tempo passar, escutava vozes, via caras e lembrava-se de coisas. O ano de 81 trouxeram um acontecimento triste para o velho Maneco. Horácio deixara a fazenda a contragosto do pai e fora para o Rio Pardo, onde se casara com a filha de um tanoeiro e se estabelecera com uma pequena venda. Ok, então no exemplo, nessa narrativa, você consegue encontrar esses elementos presentes aí? Sim, né? Temos aí já de cara personagem, olha só, Ana Terra. Qual o próximo personagem além da Ana Terra? Nós temos aí também Horácio, nós temos Maneco. Temos aí um tempo marcado nessa narrativa? Sim, né? No ano de 81. Olha aí, já está localizando aí o leitor dentro aí do enredo, tá? E aí a gente também vê o local, o ambiente onde isso acontecia, né? Olha só, numa fazenda, Rio Pardo, né? Ou seja, para ser um texto narrativo, tem que ter esses elementos, beleza? Então, muito bem. Vamos adiante. Agora, vamos mais um exemplo. Hoje, estive na loja de seu Xamu. Uma tristeza, poeira e cisco por toda parte. Qualquer dia vira monturo. Os dois empregados do meu tempo foram embora. Não sei se dispensado e o dono não tem disposição para limpar. Aqui, você já dá para perceber que o narrador está contando a história, está participando também, faz parte da história. Como, né, a gente consegue localizar isso dentro dessa narrativa? Pela presença do verbo. Você observa bem que, ó, hoje eu estive. Quem é que fala estive? Né? O sujeito eu, está... né? Eu, a primeira pessoa. Então, hoje eu estive na loja do seu Xamu. Né? Então, já sabe aí que ele está contando e ele também está participando da história, okay, contada. Tem também outro trecho, né, que dá esse entendimento. Os dois empregados do meu tempo. Olha só, bem lembrado, né? Verba, o pronome aí na primeira pessoa. Ok? Muito bem. Então, narrador, personagem presente aí na narrativa, tá? De José Veigas, da obra Sombra de Rei Barbudo. Mais exemplos aqui onde você tem aí presente, né? O texto narrativo. O texto narrativo, ele pode estar nos gêneros. Vamos lá, olha só. No gênero crônica, no gênero caso, conto, notícia de jornal, uma partida de futebol, romance, uma parábola e uma história infantil, tá? Então, a gente traz a imagem aí para ficar para você aí esta informação, tranquilo, entendendo que o gênero história em quadrinhos traz aí o texto narrativo na sua construção, assim como os contos e, é claro, como o romance, em que você tem aí toda uma narrativa, né, em que José de Alencar conta as belezas do nosso Brasil, né, as belezas de nossas terras, através de uma linda narrativa. E também, nessa narrativa, ele descreve, né? Beleza?
Muito bem. E agora, mais um tipo textual, o dissertativo expositivo. Atenção aí, tá? Aos detalhes desse tipo de texto. Vamos ver aí, então, como fica. Márcia, o que que é esse, como vem, como traz aí essas características do texto dissertativo expositivo? O autor do texto expõe, apresenta as ideias, fatos e fenômenos. Opa, isso é importante. Então, marca aí para o nosso aluno. O texto dissertativo expositivo, olha a função aí. Eu quero expor minha ideia. Eu quero apresentar meu fato. Eu vou fazer isso através do texto expositivo. Só que lembrando por aqui, ele não está tentando convencer o aluno, não. Ele só quer expor a ideia para, né, outra pessoa. Só expõe. Sem defender. Não, muito bem. Então, olha, tá bom? Anota não aí. Não se busca convencer o leitor em relação ao ponto de vista. Isso aqui é muito importante. É, grife aí para vocês, anote tudo certinho para depois fazer a revisão. Muito bem. E olha, a gente ainda tem aqui um finalzinho para o nosso aluno. Lembrando que é dissertação expositiva. Mais uma vez, aí vamos lá. Ela apenas apresenta a ideia, apenas apresenta o fato ou apenas apresenta o fenômeno. Ok? Muito bem. Vamos ao exemplo. No seu aspecto exterior, na sua constituição geográfica, o Brasil é um todo único. Não o separa nenhum lago interior, nenhum mar Mediterrâneo. As montanhas que se erguem dentro dele, em vez de divisão, são fatores de unidade. Os seus rios prendem e aproximam as populações entre si. Assim, os que correm dentro do país, como os que marcam fronteiras. Por sua produção e por seu comércio, o Brasil é um dos raros países que se bastam em si mesmo, que podem prover ao sustento e assegurar a existência de seus filhos. De norte a sul e de leste a oeste, os brasileiros falam a mesma língua quase sem variações dialetais. Nenhuma memória de outros idiomas subjacente na sua formação perturba a unidade íntima da consciência do brasileiro e na enunciação e na comunicação do seu pensamento e do seu sentimento. Gilberto Amado, 3 filhos. Ok. Então, nesse exemplo, a gente consegue ver que foi aí apenas a preocupação em expor, né, aí um fato, tá? Com, claro, com os detalhes, mas sem o objetivo de convencer o leitor. Apenas isso, tá? Agora nós vamos ver mais um tipo textual e agora de olho na tela para a gente ver que esse sim é o tipo de texto que tem como maior objetivo, ou seja, como principal objetivo, convencer o leitor. E como é que ele usa esse convencimento? Como é que ele produz esse convencimento nesse tipo de texto? Através de argumentos, tá? Então, vamos ver aqui as características desse tipo de texto. O texto dissertativo argumentativo. Ele vai fazer o quê? Ele vai defender, olha a palavra forte, essa é a principal característica, vai defender ideias, tá? Mas ele vai buscar persuadir o interlocutor, beleza? Então, é uma forma de tentar convencê-lo de algo. As ideias, elas vão progredindo dentro do texto, que tem aí um caráter mais denotativo, né? Um caráter aí num sentido real. Por exemplo, os gêneros, tá, que têm essa construção a partir dos argumentos, nós vamos ver alguns, mas tem muito mais. Então, faça a anotação aí. Quais são os gêneros que trazem aí o seu texto, no seu texto, argumentos? Vamos ver. De olho na tela, nós temos sermão, ensaio, monografia, dissertação, tese, ensaio, manifesto, crítica, editorial de jornal e revista, tá?
Então, lembrando que todos esses exemplos aí de gêneros, eles aí são pautados a partir de argumentos. E o texto que cabe nesses gêneros é o texto dissertativo argumentativo. Valeu! Olha só, veja aqui na tela também um bom exemplo. Vamos lá. Pela imagem, né? Aqui é o exemplo assim que fica, vamos dizer assim, nota 10, o exemplo redondo. Como assim, professora, redondo? Só pela imagem você já vai entender o que é um texto dissertativo. Você vê que logo aqui tem uma pessoa, né, que está fazendo uma apresentação. Está expondo a sua ideia. E tem uma plateia que fica aqui logo abaixo, que está atento. Este daqui vai tentar convencer quem? Aqui, ó, vocês aqui. Vou colocar de conta aqui a plateia, vocês. Então, o texto dissertativo, qual é a função do texto dissertativo? Tentar convencer o leitor, persuadir o leitor, o interlocutor. Ele vai defender as ideias, mas vai buscar o quê? Persuadir. Ou seja, convencer você a aderir à ideia dele. E olha só, lembrando ainda, né, que nós já estamos apresentando, falando, trazendo exemplos, mas um exemplo aí que você já precisa ficar aí antenado é que esse tipo de texto é o que você tem que dominar aí a produção. Por quê? Porque você está sendo preparado, claro, né? Para aquela porta que está ali esperando você, para dar aquele passinho, né? Para chegar lá na universidade. Você vai, claro, com certeza, para o terceirão. E ao final temos o quê? Uma avaliação, o Enem. O Enem cobra esse tipo de texto. É, a redação, o gênero redação, o que você vai construir lá naquela redação é esse tipo de texto. Você vai construir o texto dissertativo argumentativo. Você vai colocar lá a sua tese, você vai argumentar, colocar a sua defesa, isso de forma progressiva, coesa, coerente, e vai apresentar ao final aí o quê? A solução, né? A intervenção, tá bom? Então, por isso que você precisa estar antenado nesse conteúdo. Vamos junto, vamos lá, vamos aí para mais um gênero textual. Na verdade, perdão, mais um tipo de texto, né? E agora o texto é a tipologia textual instrucional ou injuntivo. Então, o injuntivo, ele se organiza da seguinte forma. Primeira, é como a lista, né, lista que denomina as partes que compõem o objeto, o aparelho, os ingredientes e de um prato. Por exemplo, a primeira parte, os ingredientes. E a segunda parte, como que vem com as instruções, né, a serem seguidas. E você vai observar também que lá vai ter a presença de verbos no imperativos ou no infinitivo. Olha só aqui na imagem. Aqui tem um cartaz falando sobre os cuidados, né, de prevenção devido ao coronavírus. Quais são os sintomas que ele traz? Ele vai estar dizendo... Febre, tosse, falta de ar, dificuldade respiratória. Aí, logo em seguida, tem o seguinte. Quais são... Que prevenção evitar? Né? Quais são as prevenções que a gente deve fazer? Então, os cuidados. Lavar as mãos regularmente. Evitar tocar o rosto. Evitar aglomerações. Evitar compartilhar objetos de uso pessoal. Olha aí, viu só? Vou grifar aqui para vocês a questão das duas partes. Aqui é a primeira parte, vai dizendo dos sintomas e das transmissões. E na segunda parte vai dizer o que você deve, qual a instrução que você deve seguir. Isso mesmo. Lembrando que esse texto, olha só, o emissor, né, ao produzir esse gênero textual, tá, a preocupação dele aí
em colocar essa informação obedecendo as características desse gênero textual. Mas ele apresenta aí essa peça publicitária, né, em que ele traz o texto para esse gênero, é um texto injuntivo, com as informações, ou seja, com instruções. E como característica forte, a gente tem o verbo, onde a professora aí já marcou na segunda parte, o verbo aí, evitar, olha só, evitar, né? E aí você tem toda uma sequência em que esse verbo te leva aí a fazer, né? E a gente obedece, né, Márcia? Obedece. Com certeza. Para facilitar o entendimento do aluno, eu também trouxe, a gente trouxe aqui para vocês, aqui uma receita. É, né? E bem aí, fácil. Mais um gênero em que traz aí o uso do tipo injuntivo, né, que é a receita. De um bolo. Por sinal, já deu até água na boca, deu até fome. Então, nós temos como gênero textual receita, aqui a construção. A primeira parte do que diz lá da divisão, né? A primeira parte que são fala dos ingredientes e o modo a instrucional. O que fazer? Como fazer? A instrução que deve ser seguida. Beleza. Olha a presença do verbo no imperativo, ok? Lá na imagem anterior, estava usando o verbo no infinitivo. Volta para o aluno ver, volta lá para ele acompanhar. Então, na peça publicitária, aí nessa propaganda, ele usou o verbo evitar, né? E aí a professora está chamando a atenção para esse tipo de verbo. Já na receita... Já vai dando a ordem, né? Já está instruindo, vai usando o modo imperativo. Na batedeira, bata o açúcar. Depois, acrescente, desligue e assim sucessivamente. O bacana desse tipo de texto é que ele de qualquer forma, nos induz, né? Mexe com com a nossa forma aí de agir, né? Tá? Então, assim... Um exemplo do uso do tipo injuntivo, tá? Nós vamos ver agora o último texto, dialogal, né? O aluno aí já está sabendo qual é, ele faz uso direto, né? O que é um texto dialogal? Quando que ocorre? Ocorre, né, diante de conversa entre interlocutores. Quais são esses interlocutores? Você conversando com seu pai pelo WhatsApp, no Messenger, qual outra rede que a gente pode falar também? Uma conversa telefônica, no chat aqui com a gente. No Twitter. No... O que puder utilizar em que você... Um diálogo, já diz tudo. É. Diálogo, né? Entre, né, interlocutores. Aqui, ó, ocorre na entrevista, conversa telefônica, chat e assim por diante. Beleza. Assim, depois desse nosso texto dialogal, encerramos, né, as tipologias, tá? Beleza. Então, se liga no assunto, se liga no conteúdo, porque isso tudo vai te ajudar na construção do seu trabalho, que é solicitado agora, né, no nosso momento trabalhando gênero. É, e chegou a hora, vamos lá. Hora de produzir trabalhando gênero. Aluno segundão, de olho aí na orientação, tá? Esse trabalho agora, essa produção vai ser bem legal, bem bacana de fazer. Acompanhe essa orientação. Trabalhe sua narrativa a partir do seguinte recorte temático. Hoje, mais do que nunca, podemos afirmar que a cidade não dorme. Além de frequentar bares, clubes, cinemas e bailes, há um crescente número de pessoas que circulam à noite pela cidade, física ou virtualmente, trabalhando, consumindo, estudando e divertindo-se. Veja bem as instruções. Imagine a história de um personagem que encontra um grupo que vivencia a noite e, identificando com ele, passe a ver a cidade a partir de uma nova perspectiva. Você vai mudar já.
Narra o encontro, o processo da descoberta e a transformação que o personagem experimentou. Sua história pode ser narrada na primeira pessoa, você participando, ou você somente contando a história, ou seja, na terceira pessoa. Fechou? E é isso, tá? Capriche aí na sua atividade e nós vamos aguardar tudo isso direitinho ao final, porque eu quero muito receber esse seu portfólio. Eu também quero. E você, Márcia, quer? Com certeza. É claro, nós queremos, né? Muito bem, nós vamos aguardar sim, tá? Esse trabalho com muita expectativa, valeu? Assim, então, a gente aguarda vocês na próxima aula. Até lá!